Toma. Caralho. Foi sem querer, pô. Foi sim. Foi, pô. Foi mal. Vai. Foi mal, é que tava sem freio. Pra quê? Foi sem querer, cara. Tava sem freio. Tava sem freio. Por quê? Do mesmo criador do porquê veio aí. Pra quê? Meu coitado. Amiga, vê se a moto dele tá aberta. Rafinha com ela. Toca no quadrado. Pô, esse cara tá fazendo o quê? Tá ganhando tempo, né? Pra acabar o jogo. Olha que filho da p, velho. O cara, cara. Ah! Não é possível, que moleque merda. Ah! O cara não tá pegando a bola. Meu jogador não pega. Ele vai pra... Mano, vai... Para todos os cursos do chat. Tu lembra da tua ex? Que pena, meu irmão. Sabe onde deve estar tua ex agora? Mamando. Ela deve estar realizando todos os sonhos que você imaginou com ela, com outra pessoa. Olha que maneiro, mano. Nesse momento, ela deve ter esquecido que tu existe. Esse moleque é doente. A bola pra trás de calcanhar! Eu que tenho 1 milhão de quilos, faço isso! Quantos anos você tem? 15, 20, 30 anos e já se queixa de dor nas costas. Ai, tenho dor nas costas, mas também todo mundo tem. Não, todo mundo tem, não. Eu tenho quase 80 anos, não sinto dor nas costas, não. Sabe por que você tem dor nas costas? Você passa o dia sentado, você se transformou numa tartaruga. Dia sentado com a cabeça assim pra fora, olhando o celular o tempo inteiro. Para com isso. O melhor exercício pra coluna é andar, é se movimentar. Larga a mão de ser sedentário, cara. Esse logo me livrei do assunto, vira a página. E... Ontem chegou uma mensagem do nosso... O cara tenta simplesmente me falar. Tá vendo aí? Pô, tava abrindo aqui um internauta aqui, pô, os caras mandando gemidão. Comentar, tá ligado? Você é um cara descontraído. Os caras, não. Era até mais descontraído, todo mundo ri, mas aí veio um bagulho desse. Foi sem querer, pô. Foi sim. Foi, pô. Foi mal. Vai. Foi mal, é que tava sem freio. Pra quê? Foi sem querer, cara. Tava sem freio. Tava sem freio. Por quê? Do mesmo criador do porquê veio aí. Pra quê? Mano, tá bom. Vamos lá buscar. Vamos lá, vamos buscar. Não, mano, pode deixar, eu tô com a chave aqui, mano. Eu busco. Deixa eu pegar aqui, calma aí. Tá vendo aí, ó? Tá vendo aí? Isso aqui é o exemplo que a gente quer de roleplay. Tá aí! Gostei! Vou aderir, mano. É algema agora? Foi no pau gema, hein? Seu café da manhã configura PC! Qual é pão de queijo? Pega leve pão de queijo. Valeu, Natalina! Fala, rapaziada! Mais um dia aqui. Mais um dia aqui. Fala, rapaziada, estamos presos. Só pra saber. Eu, mano. Fui eu. Não podia, não? Não, cara. Tá central. Capotou central. Brigou na direita. Capotou. Tem que pegar rápido. Aí, ó. Pega ela rápido. Capotou não. Desvirou. Ai. Ai. Não, isso aqui é mentira. Posto central da lojinha. Galera, tamo fora. A gente sofreu... Ai, sofreu mais acidente. Alguém tem pneu? Ela entrou cassino. Aham, tô vendo. Ela entrou cassino. Mano, tem que fazer a missão rápido aí. Alguém tem um carro pra me buscar aqui? O que você quer fazer na garagem? Chupa... Preciso da arma. Arma. Ei, nozinho. Pode seguir na gente, vamos morrer em 3. Vem praça. Quatro praça. Atividade, vem praça. Não, já estamos subindo o raio. Acabei de subir. Por que ele vai sozinho? Tá só os dois no carro, velho.
fazer um teste aqui pra ver se tá seguindo ou não. No 3, 2, 1. Olha, se você não me ama... Você que acha que vai dar certo isso? Não. Obrigado. Sinceridade é tudo. Se liga, Gabi, como o Tucano manda na City? Eu não quero conversar comigo ali no canto. Não, ali no canto não. Você tem certeza? Sim. Pode quebrar. Aqui eu já quitava, porque é pra outro jogo. Aqui eu já quitava. Era outro game, certeza que era outro game. Certeza que era outro game, 100%. Que vai saber agora ainda. O croata tava... ali é o Neymar, tá? É o Neymar aqui. Ele tava só armando comigo o anúncio como é que ia ser da Loud e tal, mas não foi. Falei com ele aí que nós temos que estar planejando aí o anúncio dele na Loud aí, como que vai ser. Mas, ó, rapaziada, quem tá aqui não espalha não, porque isso aí é pra ser uma surpresa. Aí a gente nunca vaza antes aí quem vai ser o novo contratado. Só vocês estão sabendo aí de primeira mão aí. Exclusividade. Chama mesmo. É só lenda, tá? Não tem arma não, Dedé? Tenho. Mas tá ligado? Tô ligado. Pô, mandei uma lock pra uma lenda também. Só vai ser a seletiva aqui, malandro. Mandou. Mandei. Cadê a menina? Quem é esse cara aí? É o Justin que o Gabi mandou pra gente. Licença pra chegar, rapaziada. Pode chegar. E meus amigos? Ele tá contigo? É o que tá contigo? Tá comigo. Entendi. Qual é o nome da lenda? Pérola. Felps, rapaziada. É nadador, tu? É o Felps? Nadador? Ainda, eu mesmo. Por isso que eu já devo pensar. Deve ser a Nata. Nós encostava com um parceiro aí. Muito amigo teu, inclusive. O Ademir e o Wave? Eu era braço esquerdo do Ademir lá. Eu era braço esquerdo dele? E eu era perna esquerda dele. A gente tinha um cargo alto lá, resumindo, né? Cargo alto, vocês cuidavam do dinheiro. A gente cuidava mais do dinheiro. Não, mas vocês cuidavam do dinheiro mesmo ou era só sacanagem? Cuidava, óbvio. Mas a questão é que nunca tinha dinheiro, mas quando tinha a gente cuidava, tá ligado? Entendi. Era as merrecas, uns 20 mil. A gente tinha do fazer rádio. Então, né? É. Sabe? Comer, tá maluco. É mais quadrada de 9, então. 27. Pô, é isso. É pra isso mesmo. Você fala o que fala no seu reunião aí. Poxa, mano, vem aqui, pelo amor de Deus, mano. Já tem gerente de contabilidade tudo aqui, pô. Mano, só tá faltando tu, mano. Deixa eu te buscar. Falhou aquela bomba. Mano, já vai conversar. Calma aí. Deixa eu buscar a lenda. Olha aí, você tá. Gabi! A Gago, volta! Você tá no mesmo lugar? Tô chegando a. Pô, não. Pera aí que eu vou te mandar a Loki, mano. Manda o Alok. Soy El Fogo. Tá bom. Base nova é aqui comigo mesmo.